O dia tá lindo, clima ensolarado. Clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família tocada, saio na balada. Peço a meu Deus que proteja meus aliados. Pois é, essa vida é muito louca, é. E eu já fui ser bem como é. Salvaram o mandadão que testa a nossa fé. Mas se tiver mandado, volta de é. Não tem na vida, pra nós se embraçar. Deixa essas danadas que tão doida pra sentar. Pula lá, a tecinha vem da pista pra sarrar na cara. Vida de artista, todas elas... Salve rapaziada, beleza? Iniciando mais um vídeo pro canal. Estamos aí sentindo Pacaembu aí, tá ligado? Daquele jeito. Como é que os parceiros do comboio SP? É o nome da tropa hoje, esquece. A maioria aí é Phaser, daquele jeito. Vambora. Será que chegamos? Chegamos, esquece. Daquele jeito. Você que não é inscrito no canal, já se inscreva naquele modelo. E é nóis. Esquece. Vamos parar tudo no bagulho. Olha o estádio aí, família. Esquece. Aquele jeito. Olha a nossa tropa aí, família. Se liga. Aquele modelo. Se tá piscando, tá gravando. Salve. Desce aí, pai. Quem tá com nós hoje? Esquece. Chama aqui, chama, Fifio. É nóis. Esquece, dourado. Nossa escola. Esquece, filho. Olha o bigode com nós. Você é... Né, é louco, sempre. Irmandade? Adianta a música aí, pai.
Aqui no celular. Falou, pai, tamo junto, hein? É nóis. É o quadro da feio da Blaze. Dá um salve aí. Falou, irmão, fica com Deus, hein? Tamo junto, hein? Falou, moleque. Obrigado, hein? Tamo junto, hein? Deus, cara. O que você tá fazendo? Tá baixão, velho. Aumenta aqui, segura aqui, ó, no botão aqui, ó. No botão. Aqui? Não, o botão da caixinha, velho. Segura. Aí. Eu me sinto às vezes meio pai seguro. Que nem um vira-lata sem fé no futuro. Cadê o Lucas? Cadê você, velho? Quem é quem? Quem será meu? Aonde? Caralho, nem esperou, velho. O que me vê monstro tá na balada. Tô indo. Quer saber de mim? Não vê nada. Porque a confiança é uma mulher ingrata que te deixa. Se vê polícia, você abaixa, hein, velho? Quando. Ó, deixa abaixo que tem polícia lá na frente, velho. Demorou, não, relaxa. Ô, quando você abaixa pelo celular, ela abaixa aquele botão, tá ligado? Ah, então vou mostrar pra você. É, então é melhor. Abaixa, tem polícia aqui, velho. Tem polícia aqui, ó. Pode entrar atrás de você. Se liga, família, Lambo. Vem o chucro. Vem lá o empresário da máfia. A Lambo, tio. Esquece, família. Chove. Peça, jovem. Eu vou bater na sua bunda, não consegui. Foguetão Veloz, Suzuki V-Strom. Tô de peão na quebrada. Elas posam em nós. É subir no garupão, mas não vai arrumar nada. Foguetão Veloz, Suzuki V-Strom. Tô de peão na quebrada. Elas posam em nós. É subir no garupão, mas não vai arrumar nada. Lembro o tempo de moleque que eu sonhava em um Miss Red e a minha mobilete. Nós atiçava as piriguetes. Hoje nós tá Mac montado numa Hornete. Giro louco de tramboio na cara, o papaniquete. Esses motorzão acelera o coração. Deixa só o cano que eu tô passando na minha quebrada. Chama atenção de dar pro campeão. Ela quer jogar bundu e depois é paz. Já tô na base, comunidade, com a pão na mão. Não vai militar, o DJ da tua casa, missão. Várias meninas quer dar. Se tiver 18, não perdoa não. Ela é solteira, então pode ficar. Vida casada aqui não. Nós é o certo e não vamos errar. Tem toda a comida, vai ser um prato bom. Não pensa. Sumi, tá sussurro.
sou tá susu. Foi justiça e o balizão. Quem contra mete o pé, venha curtir.